Sentimentos de tristeza e perda continuam nos corações de todos os catarinenses. Ontem, aqui em Joinville, dezenas de pessoas se reuniram na arena para homenagear os mortos na tragédia com o avião da Chapecoense. E torcedores do Verdão do Oeste estavam, claro, inconsoláveis, né? E os jogadores do JEC lembraram nas redes sociais dos ex-colegas. Sem jogo, sem a alegria do futebol. O semblante é de tristeza. Tanto de quem veste verde quanto tricolor. A família Machado faz parte da imensa torcida verde-branca que está de luto. Amor pelo time que já passou de pai para filho. Ele sente também porque ele era muito fã do Bruno Rangel, né, do Danilo. A torcida do Joinville se reuniu na arena para fazer orações e mostrar solidariedade às vítimas do acidente. Bandeiras lado a lado. Mãos dadas. Para quem está sentindo de longe a dor pelo time do coração e por uma cidade tomada pela tragédia, aqui a união ameniza a tristeza. Todo time tem sua rivalidade e por mais que seja rival, agora todos têm que dar uma força, um apoio para o nosso time, que vai precisar bastante. Um momento para o amor pelo futebol e para o amor como um todo fazer a diferença e tentar deixar um pouquinho dessa tristeza de lado. Com certeza, é hora de consolar, ajudar. Pelas redes sociais, a torcida organizada do Joinville disse que neste momento não há espaço para a rivalidade. Também pela internet, alguns atletas do elenco se manifestaram. Para o atacante Jael, não caiu a ficha. Eric Luiz homenageou Arthur Maia. Aldair usou uma foto com Bruno Rangel para falar da dor. Em vídeo, o volante Paulinho Dias mandou um recado. Tudo que disseram, tudo que for feito nesse momento é pouco, não é o suficiente, mas é do fundo do meu coração. É triste e é com imensa tristeza, a gente não tem palavras, mas que a família Chapecoense, hoje a Chapecoense mundial, ela possa estar unida. No estádio, bandeiras vão ficar a meio mastro pelos próximos dias. Além de marcarem o luto pela perda de uma equipe em ascensão, os torcedores do Joinville têm pelo menos outros 4 motivos para esta homenagem. 3 jogadores e 1 integrante da comissão técnica, que já passaram por aqui e agora defendiam as cores da Chapecoense. Anderson Paixão foi preparador físico do clube em 2009. Bruno Rangel comemorou em 2011 o título da Série C. Arthur Maia foi reforço na temporada em 2013. A passagem mais recente foi do atacante Kempis na Série A em 2015. O então camisa 9 foi um dos artilheiros do time, mas não deixou só os gols como marcas por aqui. Foi pelas mãos do Missa que o atleta fez a primeira tatuagem. Uma lembrança do filho no braço, que passou a beijar como comemoração quando balançava as redes. Missa virou amigo. Viajou para Chapecó várias vezes para tatuar o elenco. O último foi Kleber Santana. Os desenhos eram um retrato da vida pessoal dos atletas. A amizade que eu tinha com eles, a pessoa que eles eram, assim, como pai, como esposo, eles honravam muito assim, o título de família. Pô, o Kempis mesmo, eu trabalhando, chegava do trabalho e... Nossa, não consigo nem imaginar como não deve estar a família dele, assim. E ele ficava batendo bola com o filho na sala. Ele vai muito além do profissional. É um cara, assim, que me ajudou bastante e com certeza vai ficar marcado para sempre, assim, na minha vida. Uns perdem amigos, outros perdem colegas de profissão. Para as novas gerações de torcedores... Ídolos que se foram. O do Victor era o Kempis. Eu acordei e minha mãe falou: Victor, tenho uma notícia lamentável para te dizer. A maioria do time da Chapecoense morreu. Deu direto. E o Kempis dela também. Ele coisava os torcedores. Atendia bem os torcedores. Marcos adorava o Danilo. Eu curtia mais o Danilo. Gostava mais. Mais o Danilo. Mas o Kempis era um bom jogador. Também. Com a inocência da pouca idade, eles lembram dos jogadores com sorrisos, quando a imensa maioria não consegue conter as lágrimas. Sobre encontrar novos ídolos em meio à tragédia, a resposta é curta e madura. Sem palavras.